Well, cerca, resto, la nitka. I don't give a shit. I just got one. Kurra, jollakas raisk. Uff, on raisk, kyllä nyt sikuttaa, kurat. Nasta. Vai pra trás. Ô, Maicon, pode tirar pra trás? Pra frente, mano. Sai pra frente, vai tirar pra trás. Ô, Maicon, pode tirar pra trás? Pra frente, vai tirar pra trás. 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 P
É, mas mostrou ali, já tá viva. Sucuri deve dar uns 10 metros mais ou menos, vai pesar uns 120 quilos. Ah, deve. Acho que pesa uns 10 quilos. É, né? Deve pesar uns 10 quilos, dá o quê? Dá 80, 80 quilos. É, rapaz, essa baita é uma cobrinha, rapaz. Você não tem que falar, cara. Vê que o cara mente pra caralho. Quem entende? Ó, agora que é a hora, ela quer me morder, ó. Cuidado. Mas não morde, não. Quem segura o peso de cobra é o leão lobo. Vai, mais tá perto, aqui, mais perto. Segura. Aí. Agora o... Aí, agora vamos fazer o seguinte. Agora o... Como é que é lá? Tico, né? Tico louco. Ai, olha meu louco. Agora vamos cortar. Agora, vai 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 cortar. Agora,